agora a gente está no Rio de Janeiro mostrando para vocês o que fazer na cidade com criança. Exatamente, a gente veio hoje, é dia 31 de dezembro de 2020. Então, nada melhor do que vir ao Rio de Janeiro nos braços, nos pés, na verdade, daquele que está sempre de braços abertos para nos acolher, nos receber. Nós fizemos questão de vir ao Brasil para dar um abraço na família depois de um ano tão complicado, né? E a gente só tem mesmo a agradecer a todo esse aprendizado. Tudo isso deve ter um motivo. Esse cara aqui sabe muito bem qual é o motivo. Deve ter uma força maior. É nele que a gente tem que acreditar. Então, é uma época de reflexão, é uma época de pedir perdão, é uma época de agradecer. E é isso. Perdão por tudo que a gente tem feito, né? A humanidade de modo geral. Acho que a resposta veio. E gratidão pelo aprendizado, né? Exatamente. Então, a gente escolheu o Cristo Redentor para o nosso primeiro passeio no Rio de Janeiro, para agradecer e para pedir proteção também. E a gente está de máscara por conta desse período complicado, mas nem por isso deixou de fazer as coisas. É só ter cuidado. Viemos com o nosso álcool, estamos de máscara, não tire as máscaras. Uma foto, tirou a máscara, uma foto, botou a máscara de volta. Consciência, a responsabilidade é de todos. Até porque se fizer isso tem que estar longe. Exatamente. Então é isso, vou mostrar um pouquinho desse Rio de Janeiro. Afinal de contas, viajar com criança é possível. E muito divertido. E agora a gente está no Cristo Redentor. É impossível imaginar uma viagem ao Rio de Janeiro sem uma visita ao Cristo Redentor. Localizado no alto do Morro do Corcovado, o monumento é a imagem brasileira mais conhecida no mundo. Todos os anos, mais de 600 mil pessoas são levadas ao Cristo Redentor pela centenária Estrada de Ferro do Corcovado. Além de se deslumbrar ao ver pelas belas janelas do trem as paisagens mais bonitas da cidade maravilhosa, o visitante faz um passeio através da história do Brasil. Inaugurado em 1884 pelo imperador Dom Pedro II. O trem do Corcovado já levou papas, reis, príncipes, presidentes e agora tá levando a gente pro Corcovado, de volta pra nossa cidade maravilhosa. É possível visitar o monumento por vans, mas é claro que a viagem fica muito mais gostosa e sustentável de trem, até porque é um passeio ecológico, né? Um trem completamente elétrico. Isso sem contar que atravessa a maior floresta urbana do mundo, o Parque Nacional da Tijuca. Mas bem, todo mundo quer ir mesmo até a famosa estátua do Cristo Redentor. Você pode subir as escadas como nós fizemos por conta do coronavírus ou ir de elevador e depois tem mais um último lance de escada rolante. Falando no coronavírus, o uso de máscara é obrigatório em todas as áreas comuns. Higienize sempre as mãos usando água e sabão líquido ou, quando não for possível, álcool 70% em gel. Obedeça também os limites de distanciamento em filas. O uso de elevadores é somente para quem precisa. Quando tossir, cubra o rosto com o cotovelo. E lembre-se, a responsabilidade é de todos. E ele tá ali, de braços abertos, para receber seja quem for. A nossa cidade maravilhosa, o Rio de Janeiro. Saindo dali, seguimos para outra maravilha da nossa cidade. O bondinho do Pão de Açúcar, que fica na Urca. Um refúgio em meio à cidade. É o bairro preferido de gente famosa que gosta de azul, gosta do mar. E aqui no Rio de Janeiro não tem erro. Para onde quer que você vai se deliciar com a vista. A cidade une montanha, mar e muita atividade para todos os gostos e todos os bolsos. Agora a gente está no Morro da Urca. Subimos com o bondinho Pão de Açúcar. Vamos até o Pão de Açúcar e eu vou mostrar essa vista da cidade maravilhosa para vocês e um monte de coisa do que fazer com criança. Calma, Portugal ainda vai aparecer aqui no YouTube. É uma breve pausa para a gente mostrar um pouquinho do que está acontecendo hoje no Brasil. Ao sair da estação, o percurso passa pela Praça dos Bondes, onde está exposto o primeiro bondinho, colocado em circulação em 1912, e pela Praça de Alimentação até chegar ao embarque para o Pão de Açúcar, segundo trecho do passeio. Para relembrar a história Bondinho Pão de Açúcar, um dos tipos de visitação oferecidos é o tour histórico. Um passeio à história e à curiosidade do Rio de Janeiro, e os detalhes e os desafios que envolveram a construção do teleférico. E novamente, atenção às regras para prevenção contra o Covid-19. Mas bem, falando de coisa boa, em 27 de outubro de 1912, então, foi inaugurado.
O bondinho Pão de Açúcar foi o primeiro teleférico a ser implantado no Brasil e o terceiro no mundo, sendo o mais antigo em funcionamento. A altura do Morro da Urca é de 227 metros e do Pão de Açúcar, 396. Por aqui já passaram Albert Einstein, Bob Marley, John Kennedy, Tina Turner, Robert De Niro, Príncipe Harry e muitas outras celebridades. Já foi até cenário de filme. E não foi qualquer filme não, hein? Foi 007 contra o Foguete da Morte, de 1979. E falando em filme, o pessoal da Video Self Drone tem a solução perfeita para você transformar sua visita ao Bondinho Pão de Açúcar num verdadeiro filme de Hollywood. Olha só! E você recebe um vídeo completo com algumas imagens gravadas aqui da região, algumas delas, inclusive, que você viu aqui nesse vídeo. Gostou? Eu gostei muito. É uma solução inteligentíssima para você voar com responsabilidade, sem infringir qualquer regra. Outra versão interessante é o Tour Bastidores, no qual o visitante tem acesso ao backstage de toda a estrutura do complexo e conhece o seu maquinário. Desde a década de 40, o Morro da Urca é um ponto de encontro e de muita música. Já recebeu artistas como Cazuza, Gal Costa, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Ney Matogrosso e muitos outros. Em 1970, Tim Maia protagonizou uma história engraçada. Com medo de altura, fez de tudo para não subir no bondinho. Falando nisso, a Cris também tem pavor de altura. Quem está gravando é o Emmanuel. Eu adoro quando ele pega a câmera e quer gravar assim um pouco. Ele gosta muito de registrar os momentos. Mas eu queria também que ele falasse um pouquinho. Será que ele consegue colocar a câmera para ele e falar o que ele está gostando daqui? Estou gostando muito do bondinho, só isso. Do bondinho? Ele fica muito empolgado e toda hora pergunta: quando é que a gente vai andar de bondinho de novo? Quando é que a gente vai andar de bondinho de novo? Sabe por quê? Porque a mamãe morre de medo de altura e ele adora ver a mamãe enfrentando o medo dele. E olha que ele tenta colocar mais medo, porque ele ainda fala: olha pra baixo, mãe, olha pra baixo, não é isso mesmo? Sim. Ah, viu? Viu como eu conheço ele? Ele gosta muito quando eu enfrento, porque dá força pra ele enfrentar o medo dele também. E mesmo tremendo... Ah, mãe, eu já enfrentei todos os meus medos. Todos? Mas quem te deu força pra você enfrentar tudo isso? Eu mesmo enfrentei. Caraca, toca aqui então. Muito bem. Então quer dizer que o exemplo fala mais do que um conselho? Eu... acho que sim. Também acho. Eu tô super curiosa. Morro de medo de altura. Será que eu vou encarar? E na última vez que a gente veio no Brasil também não existia. Exatamente. Tô com medo. O máximo de altura é 100 mil. Do Rio de Janeiro. A última vez que a gente veio aqui, tinha isso aqui? Não. É verdade. Morávamos no Rio de Janeiro e nos mudamos para Portugal. Nesse meio tempo, fizeram essa linda roda gigante, gigantesca mesmo. Eu tô vendo o Rio de Janeiro à minha frente e tem a roda atrás de mim. Vocês vão ver a paisagem já já. É bem legal para você conseguir desfrutar um pouco dessa vista, desse rio incomum que agora é novidade
com o Rio Maravilha. Eles revitalizaram essa região aqui desde os últimos Jogos Olímpicos. E ficou bem bacana, ficou legal, uma área que merecia mesmo ser revitalizada, pertinho do porto, aqui logo em frente fica o terminal de navios de cruzeiro. Esse ano, infelizmente, um pouco atípico do que normalmente temos no Rio de Janeiro durante essa temporada, e não temos navios de cruzeiro chegando com os turistas, não vai ter Réveillon, não vai ter nada, mas, enfim, é um ano pra gente refletir, não é mesmo? E uma coisa legal para fazer o passeio aqui no Rio Star é que todas as cabines são higienizadas a cada passageiro. Então eu tô me sentindo completamente segura, tem ar-condicionado, eu tô fugindo do calor do Rio de Janeiro. A gente tá um pouco sem máscara aqui. Olha, nesse calor, ficar de máscara é chato. E estamos curtindo em família, não é? E a grande vantagem é essa. Nesse calor, ficar de máscara não é chato, não. É um pouquinho, é um pouquinho. E é legal porque com uma cabine higienizada a gente fica realmente confortável para poder tirar a máscara e aproveitar o visual com todo o conforto e privacidade. Eu morro de medo de altura, vocês já devem ter visto que a Mano tá me mostrando lá embaixo, não consigo nem olhar. Mas olhar a vista do Rio de Janeiro me tranquiliza, porque ela é muito bonita. E mesmo balançando um bocadinho... E para lá a gente consegue ver o centro da cidade. O bondinho. Bondinho. Mãe! É bem legal. Olha pra baixo. Não quero. Olha não pra quero, baixo, olha pra baixo, olha pra baixo. Tá muito alto. É isso que eu gosto. Tô voando. E ali do ladinho tem o Aquário Marinho do Rio de Janeiro, ou AquaRio. É um equipamento de visitação pública 100% privado. Constantemente é chamada a atenção para a preservação dos oceanos, com o lixo depositado no mar. Oportunidade para conhecer 5 mil animais de 350 espécies diferentes em exposição. São 26 mil metros quadrados de área construída e 4,5 milhões de litros de água. O AquaRio é o maior aquário marinho da América do Sul. Tem como objetivo proporcionar entretenimento educativo e prazeroso ao público. Tubarão. Dum, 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 dum. Baiacu! Mãe, se o tubarão comer o baiacu vai ativar os espinhos e vai furar ele. Oi, baiacu! Oi, baiacu! Vai ativar os espinhos e vai colocar os espinhos em você. Olha quem tá vindo ali! Ah! Dum, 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 dum. Tubarão cinza. Tem outro tubarão ali. Eu sei, mas tá virado. Tá virado? Vamos. Tá virado. Quer sentar aqui com a gente? Ah! Olha quanta camada de dente! Mãe, eu falei, tem quatro camadas de dente. É. Mas a gente só tem uma. Verdade, você tem três. Não, mãe, camada de dente atrás dos dentes de verdadeiro. Música.
Esse aqui? Eu também. Você sabia que daqui a alguns anos vai ter mais lixo no oceano do que peixe? Se a gente continuar assim... Não vai ter! É, não deveria, né? Mas se a gente continuar do jeito que a gente está, vai ter mais lixo do que peixe. E agora? Como é que funciona? Mas lá no mundo inteiro, em Portugal, coisa nenhuma. Em Portugal, o pessoal não joga tanto lixo no mar? Não. E se eu te contar um segredo? Todo mundo que joga lixo no mar vai para o mesmo lugar, que é o mar. Como é que faz? O que, que a gente tem que fazer? Capturar o lixo. Capturar o lixo. Tem que limpar os mares quando pode, né? Uhum. Se todo mundo, em vez de jogar lixo no mar, limpar o mar, o que, que acontece? Mas se jogar lixo no mar fosse preso? Ah, seria uma boa, né? Dentro do AquaRio ainda tem uma outra atração que é imperdível para as crianças, o Dreamland. Ali você poderá interagir com os personagens e os famosos feitos de cera. Atenção, a interação com os personagens só pode ser realizada de forma supervisionada e as fotografias somente podem ser tiradas pelos fotógrafos credenciados. A gente tá no Dreamland, no Museu de Cera. O pequenininho tá super agitado. Porque tem um monte de personagem que ele gosta muito, então... Sem dúvidas, aqui é um programa pra vir em família. O Baby Yoda. O Mestre Yoda sempre fala... Esse é o Mestre Yoda, não é o Baby. Lógico, agora ele virou mestre e ele sempre fala meio enigmático. Será que ele tem alguma coisa pra falar pra gente? Não, mãe, ele não abre a boca. Ele é de cera, ele tá feito de cera. Mas eu acho que ele tá me falando alguma coisa. Fala pra ele, ele te falou. Ele tá me falando uma coisa muito enigmática. Sabe o que ele tá dizendo? Que a gente tem que terminar de conhecer todos os personagens daqui. Tem super-heróis, tem rainha, tem o mestre da máfia e tem até o Bob Esponja. O Bob Esponja e o Patrick estão ali, a rainha tá ali. Então vem com a gente, vem com a gente. A Marvel também. Esse vídeo só foi possível graças aos nossos parceiros e ao Rio Convention Bureau e também a Peugeot. Muito obrigado a todo mundo que apoiou, todo mundo que abraçou essa iniciativa e ficam agora os nossos votos para um 2021 recheado de realizações e muita energia positiva para a nossa cidade do Rio de Janeiro. Obrigado por assistir esse vídeo. Clica já no canal, clica no sininho, se inscreve e faz parte do protocolo aí. Comenta, curte e diz aí o que você achou. Beijo e até a próxima.